Lopes. E seja você também um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. Ouvindo você. Um programa destinado a quem precisa de orientação e apoio espiritual. Ligue e participe se você precisa de uma palavra de esclarecimento espiritual. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Ouvindo Você. Lembramos semanalmente, não custa lembrar novamente, nós temos por objetivo, o objetivo maior desse programa é atender as pessoas que tenham dificuldades na área emocional ou na área espiritual. E lembramos sempre, temos aqui conosco um profissional da área psi, um psicólogo, um psiquiatra. E quando eu falo em problemas espirituais, nós estamos falando por uma emissora que divulga a doutrina espírita 24 horas por dia. Então qualquer abordagem que fizermos aqui à luz da psicologia, também nós o faremos à luz da doutrina espírita. Então contamos com a sua participação, nosso programa é ao vivo, até a 1h55 da tarde, de 1 a 1h55, com reprises aos sábados às 10 da noite e aos domingos às 3 da tarde. Além de algumas reprises pela madrugada, que a madrugada, eu confesso, eu nunca consigo me lembrar direito, mas tem algumas reprises pela madrugada, né? A Miranda, que não dorme e fica ouvindo o programa à noite, então com certeza ela vai saber quando que a gente reprisa o programa pela madrugada aí. De qualquer maneira, agradecemos muito a sua participação por estar conosco. Já estamos ao vivo no Facebook e em todas as redes sociais. Quando terminarmos o programa, ele vai para o canal do YouTube da Rádio Rio de Janeiro, então você pode ver, rever quantas vezes você quiser. E te peço aí que compartilhe o programa, convide outras pessoas, convide seus amigos. Nós sempre divulgamos notícias positivas, notícias ou informações que podem ajudar as pessoas. Esse é o nosso objetivo, ajudar. Claro que para isso precisamos ser ajudados, obviamente. E nós só estamos no ar porque existe aqui um clube da fraternidade que mantém a rádio no ar. Os cooperadores são amigos da Rádio Rio de Janeiro que contribuem para que nós nos mantenhamos no ar. Sem isso, não temos como nos manter no ar porque não temos anunciantes para bancar a rádio. Nós temos funcionários, mais de 30 funcionários, que precisamos, né, de pagar a eles, pagar a férias, 13º, tudo direitinho. Graças a Deus temos o Ministério Público atrás de nós, que nos cobra cada centavo que entra aqui. Isso é bom, estamos sendo vigiados, fiscalizados, é ótimo. Então venha você também participar conosco, venha conhecer conosco a Rádio Rio de Janeiro. Hoje tivemos aqui um programa Clube da Fraternidade, com muitos ouvintes aqui que vieram participar, deram depoimento, enfim, participaram conosco da rádio. E é isso que a gente quer, fazer uma rádio para você. Mas, de novo, precisamos da sua ajuda. Então ligue para nós, 3386-1400, a Sheilinha já está aguardando a sua ligação, e também pelo aplicativo do WhatsApp, 984-867633. DDD é 21, e para quem está fora do Brasil, o DDI daqui, 55. Então temos alguns amigos na Espanha, Itália, Portugal, Estados Unidos, enfim, em vários, na Argentina, várias pessoas nos ouvindo de outros países, o nosso DDD 55. Sempre abrimos o nosso programa com um tema que é escolhido pelo convidado, por nós, pelo ouvinte. Você, inclusive, pode sugerir temas para a gente começar o programa aqui. E como a gente tem ultimamente visto algumas dificuldades dos nossos irmãos com o TEA, né, o transtorno do espectro autista, nós pedimos à nossa convidada de hoje,
a psicóloga Maria Consolata, que vai conversar um pouco conosco sobre autismo. Se ela permitir, durante a fala dela, eu vou dando aqui os meus pitacos, fazendo perguntas, vou interagindo com ela aqui durante o programa. Mas você também pode participar conosco. E claro que a sua participação não precisa estar restrita ao tema do programa. Você está com depressão, nós estamos falando de autismo. Então você vai falar de depressão, da sua dor, da sua dificuldade. Combinado? Ok. Então vamos ouvir a Consolata, que é a nossa convidada de hoje. Obrigado, Consolata, pela sua participação, pela sua ajuda aqui a nós. Vamos falar sobre autismo. Ok. Obrigada, Valdemir, por esse convite. E é um prazer você dar os seus pitacos aqui. Sim, vamos Desejo lá. Uma boa tarde a todos os ouvintes e me encontro muito feliz aqui de poder estar contribuindo um pouco sobre esse tema, né? Uhum. Então, o que é o autismo? Sim, né? O autismo é um transtorno neurológico de desenvolvimento que se manifesta nos três primeiros anos de vida, né? É um transtorno que na vida intrauterina ele se compõe de uma forma não saudável, vamos dizer assim. Os neurônios que coordenam essa parte da comunicação e dos relacionamentos, eles sociais, deixam de formar essas conexões que necessárias. Uhum. E isso pode ser observado, né, nos três primeiros anos de vida. E a importância de poder detectar, né, esse sintoma nesse período. É isso aí, me permita já o primeiro claro, pitaco. Claro. Né? É isso aí, importante, porque às vezes a gente não presta muita atenção. E é pais, avós, educadores, as creches, precisam estar atentas ao relacionamento, à comunicação, à percepção visual das crianças, para detectar isso o quanto antes, né? Porque quanto mais cedo detectar, mais probabilidade de sucesso no tratamento, porque não tem cura, pelo menos por enquanto, né? Não tem cura. Mas tem muitas pessoas com o transtorno que vivem muito bem, que trabalham, artistas, enfim, tem muita gente, que eu, talvez eu estou até antecipando um pouco aqui da fala da Consolata, mas muita gente vive, mas é muito bom que a gente detecte isso até os 3 anos, de preferência antes dos 3 anos. Com 10 meses você já começa a detectar Sim. algum comportamento da criança, né? Ela não tem um olhar, ela não olha para a mãe, um olhar mais distante, né? E até os 18 meses você consegue perceber mais variáveis que possam estar trazendo. O que eu digo sempre, né, é a importância de estar na dúvida, mesmo que esteja sendo acompanhado por um psiquiatra e a escola, embora nesse período a criança não se encontra ainda na escola, mas na dúvida já comecem a buscar o tratamento, busquem, porque no Brasil... Esse diagnóstico ele se traz muito atrasado, com em média de 5 a 6 anos. Isso é terrível, né? É terrível porque nesse momento as conexões, as sinapses, elas já estão formadas. Uhum. Então, não é que não se possa, mas não é tão assim em potencial até os 3 primeiros anos de vida, né? Deixa só clarear um pouco para o nosso ouvinte, né? A gente fala em sinapse, talvez o nosso ouvinte não saiba o que seja. Né? É uma conexão neuronal, né? Uma conexão química, né? Produtos, neurotransmissores, que os dois neurônios produzem, faz uma comunicação química e daí, a partir daí é que se transmite as informações para o cérebro. Então, se a sinapse não estiver completa, não estiver bem, não estiver perfeita, vamos ter problemas de percepção. Sim, é onde você percebe isso, que o autista ele não faz aquela leitura como nós fazemos, né? É uma leitura bem restrita, ele é bem, bem lógico. O autista Sim, ele é bem lógico, ele é como se fosse um computador. Ele é literal. Literal. Não é que ele não tenha sensibilidade, ele tem a sensibilidade, mas o universo que ele vive é um universo forasteiro, é um universo estranho. Uhum. E nós é que precisamos nos adaptar ou entender o universo deles. Uhum. Isso é muito importante. Perfeito. Né? E às vezes a gente quer que eles se adaptem, principalmente antes de ter o diagnóstico. Queremos que a criança se adapte à situação. E ao contrário, né? Sim, as pessoas, as situações
tem que se adaptar àquela situação da, sim, da criança, né? Sim. Da criança ou às vezes do adulto, né? Exatamente. Isso também, vamos falar um pouquinho antes, né, da família, quando recebe o diagnóstico, né, de que o filho é autista, né? O mundo não está preparado para receber um filho autista, né? Aliás, então, o mundo não está preparado para muita coisa, né? Não é só o autista, né? Mas vem um Down ou qualquer outra coisa, há sempre um problema muito sério a partir da recepção, da aceitação dessas pessoas com dificuldades. Daí o preconceito que ainda existe, né? Existe. Contra os, né, portadores de necessidades especiais. Sim, porque até você falando, antes de eu falar da família, o preconceito, porque até então, hoje nós temos mais consciência, os estudos falam mais e nós temos mais conhecimento. Tem muito a crescer, mas era um preconceito porque se acreditava que o autismo vinha da disfunção, da ausência do pai ou da disfunção da mãe, uma mãe que era frígida. Então, quer dizer, quando acontecia da criança nascer e ter esse distúrbio, muitas vezes as famílias escondiam. Né? E os pais se sentiam culpados ou responsáveis culpados por aquilo. Escondiam essa criança, e isso também dificultou o estudo, o conhecimento. Né? E ainda hoje é uma grande dificuldade, mesmo com todo o conhecimento, né, desses pais, né, poderem socializar ou levar uma vida social, entre aspas, normal. Por quê? Porque é um comportamento disfuncional. Sim, disfuncional. E que muitas vezes a sociedade não aceita ou não entende, e falam de limites, falam que... Isso, enfim. Mas... o que eu estava querendo falar, assim, quando esses pais recebem o diagnóstico, né, e que o mundo não está preparado para receber algo diferente, né, a importância desses pais poderem, né, não receber esse diagnóstico, eu como terapeuta, quando vou falar e que tem toda uma triagem multidisciplinar, esses pais, eles precisam ser acolhidos, esses pais precisam ser entendidos, né, de falar com eles assim, que entende, nós entendemos, né, e que, porque eles vivem um luto. Qual é o luto? O luto não da perda do filho, mas da perda de do um filho que ele sonhou, que ele idealizou, normal, né, então, primeiro o dito normal. Exatamente, esse primeiro acolhimento é muito importante, até porque, para o desenvolvimento dessa criança, esses pais precisam estar bem equilibrados, perfeito. Atentos, enfim, antenados, E a família, o papel da família dentro desse processo é importantíssimo, com certeza. Né? Sim, sim. Porque essas crianças, essas pessoas, né, merecem, precisam ser acolhidas. Mas uma coisa que lembrou aí que é importante é o acolhimento dos pais, né, ou dos familiares, que, via de regra, não estão preparados para lidar com isso, para trabalhar com esse incômodo, me permita aqui com todas as aspas possíveis, tá? Mas para as pessoas que se sentem culpadas, aquilo acaba sendo um incômodo. Isso está me lembrando a minha incapacidade, está me lembrando a minha responsabilidade, a minha culpa. E a pessoa acaba não sabendo, a família, né, de uma maneira geral, acaba não sabendo lidar com isso. Como os pais, ou o que os pais precisam fazer, precisam estudar, precisam conhecer, para poder lidar melhor com isso? Certamente, eles precisam ter um acompanhamento, até porque essa criança, ela vai demandar muita atenção. E com isso, de uma equipe multidisciplinar. Primeiro, esses pais entenderem o que significa, o que é o autismo, né? Até porque essa amorosidade para com o filho, né, esse amor, ele é uma coisa que é tipo assim... É quase que natural da pessoa querer conhecer. Então, a importância do terapeuta, do psicólogo, a importância de um pedagogo, de uma fonoaudióloga, de um acompanhamento com o psiquiatra, né? Até para que essa equipe possa estar trabalhando em conjunto. Essa criança, ela olha, ela tem um universo, e o universo dela são os pais, correto? Sim. E essa criança, ela apresenta vários tipos de comportamento. A gente pode falar de hipersensibilidade, que isso acontece na fase gestacional,
onde a criança, onde há uma deformidade da parte da sensibilidade da criança, onde a criança pode ter a hipersensibilidade ou a hipossensibilidade. Ah, sim, sim. O que é isso? A hipersensibilidade são crianças autistas que apresentam comportamentos assim, agressivos, elas não dormem, o ambiente externo traz uma irritação muito grande, muito grande. Então elas são hipersensíveis. Uhum. A medicação ela entra aí para poder acalmar, né? Não existe a medicação para autista. Existe uma medicação para que possa amenizar esse comportamento. Os efeitos. Os efeitos desse comportamento. E a hipossensibilidade é onde é aquela criança que prefere ficar no berço, quando a mãe pega no colo, ela não quer, uhum. Ela fica isolada, ela vai tomar uma vacina, ela não chora, e é uma criança muito boazinha. Então esses são os sinais de alerta, né, que são importantes de serem vistos. Uhum. Alguma coisa física, algum, sei lá, problema de tireoide, alguma coisa que possa contribuir com isso para desenvolver essa doença? Olha, não tem nada ainda provado, né? Mas assim, essa variável pode acontecer na gestação das mães que apresentam muita infecção, né? Uhum. Obesidade na gravidez, diabetes e medicamentos. Uma mãe deprimida, tomando calmantes, enfim. Isso também, porque o fator é genético, mas ele também é ambiental. Uhum, tá? Uhum. Então, os estudos mostram assim, que até os últimos momentos, os cromossomos eles não apresentavam deficiências, não demonstravam isso. É tudo visto através do comportamento. Uhum. Mas hoje, nos Estados Unidos, eles estão tendo uma tecnologia que onde apresenta minimamente os cromossomos de uma forma diferenciada. Mas isso ainda está em estudo, Baldemir. Ao contrário do Down, né, que tem uma característica do cromossoma, o autista ainda não tem, pelo menos por enquanto. Por enquanto não tem. Não tem isso. É. E aí, me permito entrar aqui um pouco em outro aspecto que não o psicológico ou o psiquiátrico, enfim, mas o espírita, né? Nós estamos falando numa emissora, né? Espírita, e eu disse no início do programa que qualquer abordagem que fizéssemos, também a faríamos dentro dos aspectos doutrinários espíritas. E claro que para nós espíritas, por favor, não estou tentando convencer ninguém do contrário, não é essa a ideia, mas para nós espíritas, nós entendemos como sendo uma doença do espírito. Eu não vou dizer nenhuma doença, me permita a palavra, não tá, desculpa a palavra. Né? Uma dificuldade do espírito. E o espírito vem com essa dificuldade, ou com esse karma, me permita aqui a palavra, com essa expiação, no sentido de reparar deficiências, dificuldades que ele tenha criado anteriormente. Normalmente, pelo menos alguns que eu conheço, são pessoas muito inteligentes. Os autistas, assim, extremamente inteligentes. Eles têm dificuldade de comunicação, mas de entendimento, de percepção das coisas, né? Eles entendem e são muito inteligentes. E alguns, inclusive, artistas. Sim, né? Sim. É considerado 10% desses savants, que são os autistas sábios, sim, né? Sim. Uhum. A gente pode dar exemplo aqui do Bill Gates, né? Embora sim, ele não sim. foi diagnosticado, não foi diagnosticado, mas pelo comportamento a gente pode avaliar. Ele lia livros e 98% ele reproduzia desses livros, mas era incapaz de trocar de roupa. Sim. Né? É. A gente pode falar de Michelangelo, né? Uhum. Steven Spielberg também. Então, tem vários astros aí, fenômenos que apresentam esse tipo de comportamento e que são célebres, são fantásticos, né? Sim. Essa semana eu até recebi um videozinho que roda aí pelo aplicativo do WhatsApp sobre um autista, se não me engano, de Recife, lá do Nordeste brasileiro. Ele até 3 anos e meio por aí, ele não se comunicava, não falava, não andava, ele estava totalmente ainda isolado.
E um dia a família acorda, ele com 3 anos e pouco, estava no piano. Tocando, né? Piano. E executando uma música clássica, uma música erudita. Caramba, como é que pode? Uma criança que não falava, que não se comunicava, e bota no piano, ela vai para o conservatório e chega lá, não tem nada para aprender não, ela sabe tudo. E aí são explicações, como é que nós vamos explicar isso, né, à luz da psicologia ou de qualquer outra ciência? Muito complicado, a não ser a ciência espírita. Esse companheiro diz aí esse vídeo, e eu estou transmitindo o vídeo, tá? Não tem checagem, eu não estou confirmando, só estou retransmitindo aqui o que eu vi no vídeo. Esse companheiro, segundo Francisco Cândido Xavier, é uma reencarnação de um compositor francês, de um músico erudito, aliás, desculpa, não é francês, se não me engano, holandês ou finlandês, é europeu. E hoje, por coincidência, ele tem até o mesmo nome. Né? Uhum. É Sibelius, pelo menos o nome que está lá é Sibelius. E ele é a reencarnação do Sibelius. Como lembrou a Consolata aqui, muitos desses companheiros, né, geniais, que também têm, pelo menos, um espectro autista. Né? Não vamos dizer que ele é aquele autista clássico, mas tem. O transtorno do espectro autista hoje é muito largo, né? Ele é muito amplo. Sim, sim. Então ele varia, tem uma variedade enorme. Sim, não é por aí? Sim. A gente hoje percebe, hoje se fala muito sobre autismo, fala das crianças, mas sabe quantos adultos são e não sabem? É, né? Sim. Quantos? E sabe como eles descobrem? Quando o filho tem um diagnóstico, e aí o pai ou a mãe fala, mas é igual o pai, é igual o avô. E aí se detecta, né, que esse pai, ou essa mãe, ou esse primo, ou tio lá atrás, ele tinha esse transtorno. É, enfim, quantos de nós aqui não estamos no meio? Nesse meio. É. E por falar em coisa, eu vou fazer uma pergunta que eu não sei se você tem informação. Se não tem, tudo bem. Eu pelo menos que eu conheço, a prevalência é maior no sexo masculino. Sim. Existe uma pesquisa Sim, sobre existe. Isso? Sim, existe. A cada 4 pessoas, 5 pessoas, um é mulher. E a maioria é feminina. Então, 80% deles são homens. Sim, sim. E hoje eu estudo a cada 68 pessoas um autista, né? Os estudos trazem isso. É um número muito grande, né? É. E aí a gente pode até fazer uma brincadeira aqui para o ouvinte. Por que, né? Muito mais homens do que mulher, né? Nesse transtorno do autismo, nesse transtorno autista. Será que é porque o homem é mais santo, é mais equilibrado, é mais tranquilo, é mais sossegado? Né? Claro que é brincadeira à parte, né? Mas a gente pode até deduzir, não estou fazendo afirmativa, de novo, né? Estou deduzindo, se 80% dos autistas são homens, naturalmente os homens têm uma dívida maior dentro do aspecto doutrinário espírita, os homens têm uma dívida maior aí para saudar com as leis divinas. Então vamos receber esses nossos amigos, aí vou deixar a Consolata falar, porque está acabando o tempo aqui, né? Como receber, como tratar, como lidar com esses amigos que chegam na nossa família com autismo. É como eu disse, né? O amor está acima de tudo. Ah, sim. Né? Cobra a multidão dos pecados. É, exatamente. E como, né? Como tratar? Uhum. Buscar ajuda. Primeiro, o conhecimento desse tema, buscar ajuda, e existem grupos de pais autistas, de famílias que você pode procurar. Ah, existem grupos de autoajuda. De autoajuda, que isso ajuda os pais a ajudarem as crianças, sim, né? A participação desses pais junto com os profissionais, e hoje nós temos, assim, que tratam, da maior parte, são os psicólogos, os psicopedagogos, né? Existe a musicoterapia e existe a ecoterapia. Que é? Por quê? Porque a criança, eu não sei se vai dar tempo, a criança ela tem um Você não deve falar no segundo bloco. Pode ser. O que acontece no autismo? Ela tem um comprometimento na parte da socialização, da comunicação e do comportamento, né? Então, enfim, eu acho que isso pode até estender um pouquinho. Mas a criança autista, ela é simples. Por que ela gosta, ela é fixada nos animais? A gente pode olhar um cavalo, um cachorro, ela gosta do animal, porque o animal é simples. Quando ele está feliz, ele faz o quê? Abana o rabinho. Ele agrada. Agrada. Quando ele está triste, ele... Então, ele reconhece a simplicidade, e por isso, e os brinquedos também.
os brinquedos previsíveis. A criança, ela olha para aquele brinquedo, ela não brinca com aquele brinquedo, ela observa aquele brinquedo, eles gostam muito de trem, sim, né, de carrinho, eles não olham o carrinho em si num todo, mas eles olham a rodinha e ficam brincando com a rodinha. Ok, vamos no segundo bloco, se for necessário, a gente continua essa conversa aqui, mas aí no segundo bloco vamos conversar com os nossos ouvintes sobre o tema. Prazer. Tá? Uhum. O nosso Facebook, estamos no ar, e também o WhatsApp. Fechamos aqui, o Fafê já colocou a musiquinha de fundo ali para lembrar que acabou o tempo. Voltamos em alguns minutos, um abraço, até já. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Rádio Rio de Janeiro, 24 horas com você. A Companhia Teatral Os Mensageiros apresenta Bezerra de Menezes, o musical. Dia 26 de fevereiro, terça-feira, às 20 horas, no Teatro Vanucci, Rua Marquês de São Vicente, 52, Shopping da Gávea. Informações pelos telefones 3088-6519 ou 99531-5853. Repetindo, 3088-6519 ou 99531-5853. Bezerra de Menezes, o musical. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Abraço estreito de irmão. Olá, meus amigos e ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Eu sou o Carlinhos Conceição e tenho uma novidade para vocês. A partir de fevereiro, eu apresento o Música Espírita Está no Ar, um novo programa da sua emissora da Fraternidade. Você vai me ouvir aqui em 1400 AM todas as quintas-feiras às 10h30 da manhã. Venha aproveitar o dia comigo com muita música. Tô te esperando, hein? Você gosta de estar atualizado pelas notícias sobre meio ambiente e com isso fazer um mundo mais sustentável? Sabe como e onde podemos descartar melhor o seu lixo ou o seu óleo de cozinha? Aprender a utilizar de forma eficiente os recursos naturais sem desperdício? Ouça aqui na Rádio Rio de Janeiro o programa O Planeta em Transformação. Todas as quartas, às 15h, apresentação de Marcílio Latini, Jorge Pellegrino e Miriam Duran. Toda terça-feira, às 15h, ouça o programa Esperanto, a língua da fraternidade. Apresentado por Givanildo Costa, o programa divulga o Esperanto, além de dimensionar com profundidade a importância da língua internacional junto ao Evangelho e o Espiritismo. Notícias, músicas, atividades diversas do Brasil e do mundo, noticiadas todas as terças-feiras, às 15h. Fraternidade para você. Diz Revido. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. 13 horas e 29 minutos. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Apresentação, Valdenir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, mais uma vez voltando com o nosso programa
ouvindo você. E hoje a nossa convidada, psicóloga convidada, Maria Consolata Papacena, que está aqui conosco, para, começou conversando aqui um pouco conosco sobre autismo, o transtorno do espectro autista, que é um transtorno bastante amplo. Nesse segundo bloco, nós vamos conversar com os nossos ouvintes que mandaram questões que ficaram da semana passada, questões do Facebook, enfim, vamos conversar com você nesse segundo bloco. E começando a conversar aqui com os nossos amigos do Facebook, primeiro para agradecer a participação de vocês, o compartilhamento, e vou insistir, por favor, compartilhem, convidem outras pessoas, é um tema importantíssimo, mesmo que você não tenha ninguém com um transtorno autista na sua família, mas é importante você saber, você poder ajudar, poder saber como agir diante de uma pessoa com essa dificuldade, seja criança ou não. Então, compartilhe com seus amigos para a gente poder atingir um maior número de pessoas desse tema e de muitos outros que abordamos aqui. Então, obrigado a Sandra Sampaio, que está conosco, a Shirley do Rosário, também conosco, mas quem aqui? Ira Iarani Fardilha, Patrícia de Alcântara Conde conosco, Rita de Cássia Mendonça, boa tarde, todo tema importante que vocês estão esclarecendo. Obrigado, Rita. A Tânia Correia também conosco aqui, Cíntia Carucci, lá de Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, obrigado. É Aidil Ribeiro, Bruno, obrigado. Ana Maria Ramos também participando conosco. Cíntia, já falamos dela. Wanda Soares, Débora de Araújo, lá de Caxias. Marisa Martins, aqui da Ilha, né, Marisa? Obrigado pela sua participação. Ana Paula Calassara, obrigado pela sua participação. E lembrando que essas questões aqui do Facebook, depois eu entro e respondo a cada um de vocês pessoalmente, que não vai dar para responder a todo mundo. Graças a Deus não dá para responder a todo mundo, né? Tem muita gente participando. Uhum. Então isso é muito bom. Maria de Fátima, também conosco aqui, Rodrigues, Tânia Rosa, Cristiane Veiga, Cíntia Carucci, já falamos dela. Cíntia Carucci participando conosco aqui várias vezes. A Regina Safa. É, Alba Valéria, também conosco. Luiz Henrique, mas quem? Cristiane Veiga, Valéria dos Anjos, Lucimar, Andréia Carla, Glorinha Trindade, Neide Guimarães, obrigado Neide, Sueli Afonso, Cristiane Veiga. E não dá para a gente falar todo mundo, porque tem muita gente aqui no Facebook. Eu agradeço enormemente a participação de todos vocês. Eu peguei aqui os primeiros, mas não dá para falar todos. Depois eu entro lá e converso com cada um de vocês pessoalmente. Agradecendo mais uma vez pela ajuda. Como eu disse no início do programa, as suas questões são suas questões, independente do tema. Eu falei de autismo, nós falamos de autismo. Se você está com depressão, você vai falar sobre depressão, sobre pânico, sei lá, qualquer outra coisa que você tenha dificuldade. Como é o caso aqui da Regina de Caxias. Na semana passada, nós falamos aqui de estresse pós-traumático, com a Fernanda, que esteve aqui conosco, a Fernanda Gamal. Aí ela faz uma pergunta aqui, Consolata. Ela diz, passei por um problema de traição por parte do meu marido. Além de me trair, ele tocava um terror psicológico de brigas e violência doméstica. Fiquei muito abalada, sofri muito. Hoje tenho muito pânico. Hoje tenho pânico quando ele começa a gritar. Penso que vou passar por tudo o que passei. Será que isso é sequela? Esse medo, esse pânico, é sequela daquele sofrimento dela? O que, é que você pode dizer para ela e auxiliá-la, numa maneira dela se auxiliar aí nessa situação? O que eu posso dizer nesse primeiro momento é que isso desencadeou, né, esse sintoma que você está apresentando aqui agora. Tá? Uhum. Não é uma situação agradável, né? Então isso desencadeia isso. Quando a gente fala de pânico, na realidade, abreviando um pouco, né, o pânico é nada mais é do que a sobrecarga, são coisas, é como se fosse um copo d'água que fica transbordando de situações inacabadas. E aí nós vamos levando durante a nossa vida. E chega um momento que o nosso corpo, ele já não responde àquilo que nós queremos.
começamos a ter taquicardia e sudorese. Então, eu digo que é o corpo saudável manifestando alguma coisa de que precisa ser olhado. Então, o corpo é muito importante, os sinais também. A gente fala do autista, né? Dos Sim, sinais, é. E a gente tem que também ficar atento aos sinais da depressão, né? O que que essa depressão quer dizer, o que que esse sintoma, que estado de alerta que você está, né? Essa sequela não, ela desencadeou, né? Tem um trauma, sim, mas ela desencadeou. E, enfim, não sei se eu respondi. Tudo bem. E lembrar a Regina que buscar ajuda, Regina. Buscar uma ajuda profissional é importantíssimo. Muito. Se isso te incomoda, está te incomodando, e deve estar, porque você veio falar conosco sobre isso, então está incomodando, é importante você buscar ajuda. Você merece estar bem. Você merece ajuda. Então não deixe passar. Né? Eu lembro aqui, toda semana, eu tenho aqui uma relação de amigos, não é, psicólogos, né? Todos espíritas, e que normalmente os nossos ouvintes pedem. Então eu passo essa relação. Quem quiser, é só mandar um e-mail para ouvindo você@radioriodejaneiro.am.br e eu mando essa relação aí com os amigos para você telefonar, buscar quem é mais perto da sua casa, quem você simpatiza mais, o nome mais bonito, sei lá, a quem te agradar. E você buscar ajuda porque você merece, tá bom? Isso, Regina. Busque ajuda, apoio. Isso vai ser muito importante para você. Até para você atrair companheiros mais saudáveis também. Exatamente. O Eduardo Araújo, Eduardo, e a Maria de Fátima Miranda, ouvindo vocês. Obrigado, Eduardo. Um abraço aí para você. Quem mais aqui? A Cíntia lá... Cíntia nada. Eu tô lendo muito mal aqui. É Kátia. A Kátia lá de Copacabana. É, disse, a minha filha se separou há 15 dias e está desesperada, falando até em suicídio. Gostaria de uma orientação de vocês de como posso ajudá-la. Como é que você pode ajudar a filha da Kátia? Ou como é que pode fazer que a Kátia possa ajudar a própria filha? Uhum. É, nesse primeiro momento é acolher, né? Acolher é uma dor mesmo. É, a importância de buscar ajuda, né? Porque ela está vivendo um luto, né? Que é do casamento, né? Uhum, dessa separação. Uhum. E muitas vezes nessa separação, além da relação com o parceiro, existe alguma coisa de uma codependência, né? De algo que nele tem como se ela não pudesse ter dentro dela. Ela pode encontrar esse suporte interno, né? Então isso, a terapia ela vai ajudar bastante com isso. Kátia, faça esse tratamento, busque ajuda, e eu digo sempre, a ajuda espiritual é um tripé, a ajuda física e emocional, uhum. É muito importante. Uhum. É bem lembrada a sua fala, Kátia, você está ouvindo uma emissora que divulga a doutrina espírita, não sei se você é espírita, mas se não for, busque ajuda na sua igreja. No seu templo, sei lá, no seu terreiro de Umbanda. Não importa, onde quer que você esteja. Mas busque uma ajuda espiritual, porque isso é muito importante. E é como lembrou a Consolata. Muitas vezes precisamos de medicamento. E aí é um psiquiatra. Uhum, né? Só quem pode receitar é médico. Uhum. Então é médico, você precisa procurar. E uma ajuda psicológica, que normalmente, né, nos esclarece, nos ajuda a nos conhecer. Mas, Kátia, a Consolata tem toda a razão. Nesse momento, o que a sua filha precisa é de colo. Né? Dê um colo para ela. Né? Colo, aquele colo gostoso de mãe, né? Ou de vó, né? É muito importante o apoio. É muito importante, com toda certeza. O Luiz da Ilha do Governador faz aqui um... O Luiz é sempre um filósofo, faz uns depoimentos aqui interessantes para a gente. Ele diz, os temas discutidos nesse programa, em outros programas, juntamente com a oração, tem colocado a cura ao alcance de pessoas. Enquanto nos rejubilamos com isto, lembro que não são apenas manifestações, no meu entender, externas de algo infinitamente maior, mas precioso que pode ocorrer no nosso íntimo, que é a transformação. E realmente é isso, o Luiz. A transformação é muito importante. Você fala aqui da prece, né? Você associa aqui a prece como um extrato bancário, né? Você olha ali o número não quer dizer nada, mas é o dinheiro que está lá no banco. As suas palavras também não quer dizer nada,
a menos que elas estejam associadas a um comportamento digno, né, que seja, né, digno daquelas palavras que você está dizendo. E com toda certeza, ajuda muito. Eu não gosto muito da palavra cura que você usou. Mas cura é uma coisa bem mais profunda, né? Eu entendo, pelo menos, cura da alma. E a alma a gente não vai curar por enquanto ainda não, Luiz. Acho que a gente vai levar algumas encarnações ainda para curar a alma. Mas é perfeitamente compreensível, natural, que busquemos essa ajuda através do nosso comportamento, tá bom? Um grande abraço para você, Luiz. Aqui a Ana Cláudia, lá de Magé. Este tema veio no momento certo. Minha neta está com 16 meses de idade e percebi que ela ainda não aponta, não diferencia estranho dos pais, vai com todos, segura na mão de estranhos e vai andando, não se socializa com outras crianças. É agitada, não para de andar, não reconhece seu nome, ainda não falei com os pais, mas suspeito de autismo. Ela pergunta, pode ser? Estes sintomas precisam ser apresentados ao pediatra, não é? Sim, precisam. Mas pode ser autista, o autismo aqui da neta da Ana Cláudia? Esses sinais que você vem observando, eles são muito importantes. Independentemente se é ou não. Mas na via da dúvida, né, você busca informar a esses pais, sim. Porque quanto antes esse olhar, quanto antes o tratamento, mesmo que ainda não esteja fechado o diagnóstico, ele é muito importante. Principalmente nos 18 meses. 16 meses. 16 a 18 meses de vida. Ela tem 16 meses. Exatamente, exatamente. Então é muito importante você estar colocando isso. E ela pergunta, como falar com meu filho e com a minha nora? É difícil, né? Fale com amor, fale como avó. Vista a sua posição de avó. É isso que eu ia dizer. Eu sou avô. Exatamente. Então, Ana Cláudia, avó. Bota farda de avó, bota sim, fantasia de avó. Sim. Eu vou falar como vó. Porque pode ter amor maior. Não, pode ter, mas, não, pode ter amor igual, mas maior é bem difícil. Né? Vô é tudo de bom. E eu tenho vô, agora já não tem mais, porque minha avó desencarnou. Mas até algum tempo atrás tinha. Desencarnou com 100 anos. Então, é tudo bom de ser de vó. Bota sua farda de vó, sua cara de vó, seu amor de vó e vai lá e conversa. Pelo menos você está fazendo a sua parte. Sim. Se eles não aceitarem, brigarem, não é um outro problema. Mas você fez a sua parte, tá bom? Um grande abraço para você. A Cristiane, lá dos Estados Unidos, ela não disse aqui o local dos Estados Unidos, ela faz aqui algumas observações, consolada, que são pertinentes. Gostaria até que você fizesse um comentário sobre isso. Hoje eu observo. O que eu observo hoje em dia é que tem muitos profissionais que não são tão habilitados para diagnosticar o autismo. E até mesmo leigos no assunto, diagnosticando aqui, entre aspas, né, e rotulando crianças. Seja com autismo, hiperatividade e outras, então, TDAH e TDA, enfim, outros transtornos. Fale mais sobre isso, por favor, do cuidado e da sensibilidade dos profissionais ao lidar com essas crianças. É Cristiane, né? Cristiane, lá dos Estados Unidos. Cristiane, o que eu posso dizer nesse primeiro momento é a falta de informação. E acaba rotulando, né, muitas crianças com determinados comportamentos que não condizem, pela falta mesmo de informação. Desde o pediatra, né, eu estava acompanhando um psiquiatra, e a escassez, são poucos os psiquiatras, os pediatras que buscam esse estudo com o autismo, né, não tem essa leitura, porque eles deveriam ser os primeiros a poder apontar. Né? Então, sim, nós estamos ainda um pouco aquém dessa informação. Isso é importante, até começando aqui no intervalo, Cristiane, né? Há muitas crianças realmente rotuladas como TDAH e tomando remédios, Ritalina, né? Remédio controlado, e que nem sempre o diagnóstico está muito correto, digamos assim. Então é preciso que a gente tenha esse cuidado para não rotular e diagnosticar certo. Então, se tiver dúvida, procure um segundo, um terceiro profissional. Sim, né? Sim. Depois de um segundo, terceiro profissional, é ok. Então, é o caso aqui da nossa amiga aqui, a Ana, lá de Magé. Né?
Pede um pediatra. Pediatra tem informações sobre isso. Depois, vai um neuropediatra e vai conversa com alguns profissionais para que tenha certeza do diagnóstico. E quanto mais cedo, como lembramos aqui, é melhor. Né? Quanto Sim. mais cedo, mais fácil o tratamento, mais fácil o controle. Aliás, nem tratamento, porque não tem cura, mas o controle disso. Tá bom? Um abraço para você. Um abraço aqui também para o nosso amigo 4890, final do telefone dele. Né? Um grande abraço para você. Quem mais aqui? A Maria. Me chamo Maria, tenho um sobrinho neto de 2 anos e desde muito novo, o único colo feminino que aceita é o da mãe. Sempre questiono, mas não sabem responder. Isso tem alguma, pode ter alguma implicação? Ela fala um colo feminino, imagino que ele aceitem os masculinos. Imagino, tá? Uhum. Só estou deduzindo aqui a ligação da Maria. Tem alguma coisa que você pode adiantar, pode falar para a Maria? É, nesse momento, assim, é um pouco vago, né, essa informação. Uhum. Provavelmente ele deve apresentar alguma outra coisa que possa trazer indícios, né, de um acompanhamento. Mas nesse primeiro momento eu não consigo responder pela questão da mãe. Uhum. Essa criança talvez ela esteja mais, eu fico imaginando aqui, talvez essa criança esteja muito direcionada a essa mãe, tem pouco estímulo, eu não sei, ou ela é um local onde tem muita gente, transita, enfim, tem uma série de fatores que precisam ser avaliados, né? Sim. Não dá, Maria, para fazer um diagnóstico, aliás, nós estamos aqui para fazer diagnóstico, não vamos fazer mesmo nenhuma hipótese, mas não dá nem para fazer uma afirmativa. Por quê? Era preciso conhecer a dinâmica dessa casa, a dinâmica da família para saber o que acontece nessa família com essa criança, como é que ela é tratada, por quem, como, enfim. Tem muitas perguntas a serem feitas, a serem respondidas, que a gente não tem como fazer uma afirmativa aqui, tá bom? Um grande abraço para você. Quem mais aqui gostaria de ficar recebendo pelo WhatsApp as novidades da rádio? Ok, vamos cadastrar você aqui. É 1042. Cadê teu nome? Eu não vi teu nome aqui. Manda de novo, bota teu nome aqui para a gente poder cadastrar você e mandar as novidades aqui da rádio para você. Também nós temos grupos grandes aqui de ouvintes e a gente informa quando os programas vão começar ao vivo, principalmente programas que são transmitidos pelo Facebook. A gente também informa. Então podemos fazer isso com você. É só acrescentar você no grupo. Mas mande seu nome, por favor, tá bom? Um abraço para você. Mas quem é aqui? É Pedro César, lá de São Gonçalo, que institui a Política Nacional da Proteção do Direito da Pessoa com Transtorno Autista. Ah, sim. Essa é uma lei de 2012, que institui a Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista. Que bom, o Pedro César. Obrigado pela sua lembrança, pela sua ajuda. E para quem não conhece, a lei é de 28 de dezembro de 2012. Né? Lei 12.764, que defende, que regulamenta, que regulariza aí o direito da pessoa com transtorno autista. Tá bom? Um grande abraço para você. Clara de Raiz da Serra, acompanhando e aprendendo. Nós também, Clara, aprendendo muito aqui. A gente vai ouvindo vocês, ouvindo a Consolato, ouvindo os convidados. A gente vai aprendendo bastante aqui com vocês. Mas quem aqui? O Arthur, da Ilha do Governador. Acabei de ligar ao rádio. Faço tratamento com psiquiatra. Seria válido consultar um psicólogo também? Claro, Pergunta. Claro. No caso do Walter, né? Arthur, né? No caso do Arthur, assim, não sei, você não colocou muito claro. Claro. Porque faz tratamento, né? Faz, o tratamento psiquiátrico, muitas vezes, ele é indicado, sim, mas o terapeuta, o psicólogo, ele trabalha a origem do início dessa dor, né? Daquilo que está te trazendo um desgaste ou um comportamento, uma depressão, enfim. O terapeuta, ele ajuda a buscar a origem dessa dor, porque todos nós temos uma dor. E essa dor, ela se transforma em comportamentos, em
em desgastes emocionais, onde muitas vezes nós precisamos buscar um psiquiatra, né? Então, e terapia é bom para qualquer pessoa. Infelizmente, hoje nos consultórios, né? Não digo muito, já foi mais, né, Valenir? Mas as pessoas buscavam a terapia, a psicologia, no momento de laceramento, de transtorno. E onde, nesse momento, as pessoas elas estão assim, muito vulneráveis, muito desgastadas. É claro que elas vão sofrer, é claro que elas vão chorar, mesmo fazendo a terapia, mas quando existe um entendimento da dor, isso acalma, não é que a pessoa não vá sofrer, mas ela vai entender de onde vem aquela dor, de onde vem aquele sofrimento. E por isso a terapia ela é boa para qualquer pessoa, tá? É isso que eu ia dizer para o Pedro, né? Pedro César, aqui de São Gonçalo. Ele não disse por... Ah, não, Pedro César não. É o Arthur. Arthur aqui da Ilha do Governador. Tem tantos nomes aqui na tela que eu faço confusão aqui. São telas aqui do WhatsApp, do Facebook, eu vou abrindo aqui alternando. Então, Arthur... Terapia é sempre bom em qualquer situação. Ah, não sinto nada. Ainda assim, é válido. Porque é autoconhecimento, Arthur. É preciso que nós nos conheçamos. E aí eu vou falar também como espírita. Na questão 919 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta lá aos espíritos qual o melhor meio de se desenvolver espiritualmente, naturalmente, já nesta encarnação, já nesta vida. E entra uma resposta do Sócrates. Aliás, Sócrates não, de Santo Agostinho, desculpe, do Santo Agostinho. Que ele diz, um sábio da antiguidade, já vou lhe disse, conhece-te a ti mesmo. Então, o que Kardec coloca lá é, o autoconhecimento é a melhor maneira, ele pergunta qual é a melhor maneira. Então, eu estou pegando aqui as palavras de Kardec. É o autoconhecimento a melhor maneira de nos adiantarmos. E dificilmente, Arthur, nós fazemos isso sozinho. Eu sem uma ajuda. Às vezes com ajuda é difícil. E até para nós profissionais. Eu atendo no consultório alguns psicólogos. Não é um só, não. Eu atendo vários psicólogos no consultório. Sim. Então, porque ele precisa também, porque ele não olha, ele não consegue ver o lado dele. O ponto cego dele. O ponto cego dele. Então, ele precisa de alguém de fora que olhe para ele. Olhe e diga, ó, esse ponto aqui, esse ponto aqui. Isso é autoconhecimento, Arthur. Sem isso, a gente não vai conseguir. Então, é importante que você busque essa ajuda, sim. Mesmo que você não tenha maiores dificuldades, digamos assim, psiquiátricas. Eu não sei por que você faz tratamento. Mas a ajuda psicológica é sempre muito importante. Tem algumas pessoas aqui pedindo para receber as informações, os e-mails da Rádio Rio de Janeiro. Informações sobre a programação da Rádio Rio de Janeiro. Então, nós via WhatsApp. Vou pedir a Sheilinha lá para anotar esses nomes e depois da Juliana, que a Juliana faz um cadastro aqui dos nossos ouvintes que participam conosco e que recebem essas informações. Lembrando mais uma vez da importância de você participar conosco do Clube da Fraternidade. Sempre lembramos aqui, todo programa fazemos isso, porque é o Clube da Fraternidade que nos patrocina. Então, nós não temos aqui um patrocinador X ou Y. Então, é você, o nosso patrocinador. Então, do fundo de nossas almas, muito obrigado pela sua ajuda, por manter a rádio no ar. A gente faz isso por você, nós todos somos voluntários. Eu, a Consolata e todos os diretores, programadores aqui, né? Somos quase todos programadores, né? Da parte da manhã, não. Mas nós temos funcionários. Pessoas que precisam de, né, tem que receber seus salários, naturalmente. E a gente, sem a sua ajuda, a gente não consegue fazer isso. Mais uma vez, obrigado e contribua. Convide um amigo aí para participar com a gente. Agradecendo, então, pelo final do programa, a Consolata que está aqui conosco, a Nara que veio nos visitar hoje aqui, nosso ouvinte, está aqui conosco, ao Fafê na técnica, nosso Fabrício, né, na técnica, ao Caio, nosso operador de câmera do Facebook, a Sheilinha lá do telefone e a você que está aí do outro lado, nos ouvindo ou nos ouvendo, como lembra aqui o
o Jorge e o nosso amigo lá de, do GEAP, o Dinho do GEAP. Eu estou ouvendo vocês, né? É vendo e ouvindo ao mesmo tempo. Que bom. Um grande abraço para todos vocês e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou programa Ouvindo Você.